privilégio a gente poder estar aqui hoje, né? Que privilégio. Para mim é sempre emocionante vir aqui no acampamento. São muitas histórias, muitas músicas, muitas lágrimas de alegria, momentos tristes também, marcantes. Esse lugar é bênção. Nós louvamos a Deus por essa missão, por esse presente de Deus, da gente ter esse lugar para vir, essa comunhão entre a gente. Isso é porque Deus é maravilhoso, né? Vamos cantar Seu Nome é maravilhoso Conselheiro, Príncipe da Paz, Deus forte, Pai da eternidade, a estrela da manhã. Seu nome é maravilhoso Conselheiro, Príncipe da Paz, Deus forte, Pai da eternidade, a estrela da manhã. Ele é o Santo de Israel, todo-poderoso Deus. Seu reinado não tem fim. Santo é o seu nome, o Messias esperado, raiz de Davi, o amado, o Cordeiro imaculado. Santo é o seu nome, de novo seu nome é maravilhoso Conselheiro, Príncipe da Paz, Deus forte, Pai da eternidade, a estrela da manhã. Ele é o Santo de Israel, todo-poderoso Deus. Seu reinado não tem fim. Santo é o seu nome, o Messias esperado, raiz de Davi, o amado, o Cordeiro imaculado. Santo é o seu nome. Agora todo louvor, todo louvor, honra e poder, glória e majestade ao soberano Rei dos Reis. Todo louvor, todo louvor, honra e poder, glória e majestade ao soberano Rei dos Reis. Ele é o Santo, Ele é o Santo de Israel, todo-poderoso Deus. Seu reinado não tem fim. Santo é o seu nome, o Messias esperado, raiz de Davi, o amado, o Cordeiro imaculado. Santo é o seu nome. Todo louvor, honra e poder, glória e majestade ao soberano Rei dos Reis. Todo louvor, todo louvor, honra e poder ao soberano Rei dos Reis. Todo louvor. Faz-me ouvir tua voz, mais que a todas as vozes, sobre as distrações do mundo aqui. Faz-me ouvir
céu irão passar, tua palavra permanecerá. Vem usar nossa voz como a tua palavra, para que o mundo receba o teu amor. Tua palavra, vida abundante, tua palavra nunca falhará. Terra e céu irão passar, tua palavra permanecerá. A relva seca e as flores cairão, mas a palavra do Senhor vai durar para sempre. A relva seca e as flores cairão, mas a palavra do Senhor vai durar para sempre. Tua palavra, vida abundante, tua palavra nunca falhará. Terra e céu irão passar, mas tua palavra permanecerá. Tua palavra, vida abundante, tua palavra nunca falhará. Terra e céu irão passar, tua palavra permanecerá. Amém. Senhor, nós queremos te agradecer por todas as bênçãos derramadas na nossa vida, nesse tempo, ó Deus, de tantas perguntas, nesse tempo, ó Deus, de aflição, de medo. O Senhor derramou muitas bênçãos, muitas foram compartilhadas aqui, outras não, mas o certo é que o Senhor nos abençoe. Nós te agradecemos e te honramos por isso, em nome de Jesus. Amém. O segundo aspecto que eu queria comentar com vocês é porque desde o início, e quem é lá da igreja sabe que eu tenho falado muitas vezes sobre isso, nós não podemos deixar de olhar para esse tempo dentro de uma perspectiva da volta de Cristo, não é? Eu sempre, desde os 16 anos de idade, isso já faz então 48 anos, que eu penso, que eu gosto de pensar, que eu fico atento aos sinais da volta do Senhor. Para começar, eu já disse isso algumas vezes, talvez você já me viu dizer isso, mas eu insisto em dizer que a Bíblia fala mais a respeito da segunda vinda do que da primeira, né? Não sei se você sabia disso. Há muito mais referências, existem mais referências sobre a segunda vinda de Cristo do que da primeira vinda. E todas as referências a respeito da primeira vinda foram cumpridas. Por exemplo, onde Jesus ia nascer. E tu, Belém Efrata, etc, etc, etc. A forma como Jesus ia morrer. Tudo isso profetizado centenas de anos antes. Todas as profecias foram cumpridas. E aí nós temos as profecias a respeito da segunda vinda se cumprindo literalmente. E como não pensar nessa pandemia como um fortíssimo sinal da volta de Cristo? Se eu perguntar aqui a cada um de vocês, vocês creem que Jesus voltará? Vocês creem nisso? Bom, ninguém tem dúvida que Jesus veio a primeira vez, né? Pois é. Alguém tem dúvida que Jesus vai voltar uma segunda vez? Ele vai voltar. Mas isso é aqui, na nossa mente, a gente sabe que ele vai voltar. Mas, vou usar uma expressão aqui do meu brother Carlos, de verdade, a gente vive como se ele fosse voltar? Todo mundo aqui fica atento a isso? Ou a gente assim, fala que é de seguidor de Jesus, Jesus veio, pá, e Jesus vai voltar, mas a gente realmente pensa que essa é uma possibilidade que pode acontecer muito mais cedo do que a gente pensa? Outro dia eu estava numa loja comprando uma bicicleta,
A gente estava conversando, ele falou, o certo é que todo mundo vai morrer. Eu falei, não, nem todo mundo vai morrer. Ele falou, que isso, cara, você é doido, todo mundo vai morrer. Aí o filho dele, que estava lá atrás, falou assim, o pastor aí está certo, porque quando Jesus voltar, ele vai julgar vivos e mortos. Bilhões de pessoas não vão morrer, vão presenciar a volta do Senhor Jesus. E outro dia eu estava lendo de novo, tem uma das traduções que falam pandemias. Você sabe que a gente, de verdade, Carlos, não poderia ficar assustado com a pandemia? E a gente assusta. Toda vez que há um grande desastre na Terra, muita coisa é destruída. Da onde é que se tira material para reconstruir? Da Terra. E se você pegar de 2005 para agora, 2005 foi o Katrina. Foram 250 mil casas destruídas nos Estados Unidos. Depois eu me lembro, claro, do Haiti em 2010 e logo depois do Chile em 2011. Depois já me perco de novo, já não sei onde é que entra o tsunami aí e tal. Mas é uma coisa atrás da outra. E a super interessante fez o seguinte conta. Se continuar nessa progressão de desastres naturais, em muito pouco tempo a Terra não terá mais como suprir toda a demanda de material que precisa para reconstruir tudo que foi destruído. É uma conta matemática. Na conta deles não passa de 2040. E você fala 2040, está aí 2040, cara, né? Então há sinais fortíssimos. Veja, Jesus falou, a Bíblia fala do surgimento de todo um sistema que se opõe a Cristo. Olha o que nós estamos vivendo, gente. Olha exatamente o que nós estamos vivendo. Há todo um sistema anticristo, há toda uma ambiência preparada para um governo mundial, toda uma ambiência. Eu tenho 64 anos, eu nunca vi falar que a Disney fechou, que os jogos de futebol no Brasil foram suspensos, que não houve gravação de novela da Globo. Coisas inimagináveis há 9 meses atrás, não é? Então o mundo todo foi impactado. Há toda uma ambiência propícia para o surgimento de uma liderança mundial que vai trazer, aspas, paz, que vai resolver o problema da fome. Veja, o quebra-cabeça ele está todo sendo montado. E a gente fala, Maranata, vem Jesus, volta Jesus. Mas a gente não quer pagar o preço. Para Jesus voltar, gente, nós vamos ter que passar pelo menos pelo princípio das dores. E esse é mais um paradoxo da fé cristã. A fé cristã ela é cheia de paradoxos, de incoerências. Por exemplo, nós sabemos que as coisas não vão melhorar, mas nós temos que trabalhar arduamente para que elas melhorem. É meio louco, mas é assim, né? Ou você acha que o mundo será o mesmo? Não vai ser o mesmo, não tem jeito de ser o mesmo, né? E muitas outras coisas surgirão. E há uma pergunta na Bíblia muito interessante. Se a gente não está dando conta com aqueles que estão andando a pé, como é que vai ser quando chegar aqueles que andam a cavalo? Se nós já estamos aí todos apavorados com o princípio das dores. Então, gente, para que Jesus volte, o negócio vai ter que complicar e complicar e complicar. Nunca houve tanta crueldade, não é nem mais violência, é crueldade. Crueldade, pai contra filho, filho contra pai. Tudo isso foi profetizado, tudo isso foi dito. E Jesus disse, quando essas coisas começarem a acontecer, levantai as vossas cabeças, olhai para cima, porque a vossa redenção está próxima. Maranata, vem mesmo Jesus. E para ele vir, nós vamos ter que passar por uns perrengues aí, não é? Nós não podemos olhar para tudo que está acontecendo sem essa perspectiva de que Jesus está voltando. Agora, nós não precisamos ter medo de nada. Por quê? Porque nós já lemos o último capítulo de Apocalipse, nós já sabemos como é que a história termina, né? Nós já sabemos que no fim, o Senhor Jesus, ele vai vencer sobre todas as coisas e nós reinaremos para sempre com ele. Louvado seja o nome do Senhor.
Então isso tem que nos trazer esperança. Eu acho que olhar para a pandemia tem que provocar em nós o seguinte, esperança e um desejo enorme de contar para os outros que o final da história é maravilhoso. Eu fico pensando assim, gente, tá lá, os cientistas estão procurando a vacina, o pessoal está trabalhando. O que nós podemos fazer de melhor para o nosso país, para a nossa cidade? O que só nós podemos fazer? Que infectologista nenhum vai fazer. A nós compete pregar o Evangelho, cumprir a missão. O melhor que eu posso fazer para o país é anunciar as boas novas, é proclamar a esperança, que nem tudo está perdido. Gente, as pessoas estão desesperadas, as pessoas estão com angústia profunda na alma, as pessoas estão com pensamento suicida, as pessoas estão com depressão, as pessoas estão com síndrome do pânico, as pessoas estão desesperadas. Mas nós temos uma solução. Nós podemos falar assim, vem aqui, olha, tem esperança. Jesus é a esperança. Ele tem a chave da morte e do inferno na mão. Então é isso que nós temos que fazer no tempo que nos resta. Então, gente, não vamos olhar para a pandemia com gratidão, mas com esse senso de urgência, sabe? Esse senso de urgência, que isso não está acontecendo fora do contexto da volta do Senhor. Jesus está voltando sim. E você fala, Marcelo, mas você não está marcando tempo e nem hora, mas você acha que está breve? Eu acho que está muito breve. E ele contou uma brevíssima parábola da figueira, dizendo, olhem para a figueira, quando seus brotos já se tornam tenros, sabei que está próximo o verão. Assim também vocês, quando virem todas essas coisas acontecerem, sabei que está próximo o fim. Então nós estamos olhando para a figueira. Ele fala assim, em verdade vos digo, não vai passar essa geração sem que tudo isso aconteça. E Jesus estava se referindo à geração que viu isso que nós estamos vendo se cumprir. Porque para vocês, gente, é tudo muito simples, talvez. Mas para mim, que vi o fax nascer e morrer, é um negócio, você nem sabe o que é fax, né? É assim, é impressionante como é que a ciência está... E a gente, quando eu era criança, a gente via aquele filminho, aquele desenho dos Jetsons, né? É o futuro, já chegou, né? Já está sendo testado o carro voador aí, né? Ou seja, a ciência está se multiplicando de forma absurda, né? Eu, quando em 2004, 2005, eu consegui um Nextel, achava que o Nextel era fantástico, o negócio que você apitava aqui, batia no satélite, lá nos Estados Unidos eu falava em casa, sem interferência. O que é o Nextel hoje? O que é, né? Entende? Tão pouco tempo. Jesus está voltando, gente. Todo olho verá. Vamos olhar para essa pandemia, vamos olhar para esses tempos difíceis, porque a gente está entrando no ano com as mesmas perguntas, né? Quem podia imaginar que em março, que em novembro, em dezembro, nós estaríamos com as mesmas perguntas, com os mesmos questionamentos, com as mesmas dúvidas, com as mesmas incertezas, né? Mas vamos entrar olhando para cima, com gratidão a Deus e com esse senso de urgência, sabe? De que as pessoas estão desesperadas e nós temos a boa nova de grande alegria. A boa nova de grande alegria é que Jesus nasceu, está aí o Natal, Jesus morreu, Jesus ressuscitou, foi assunto aos céus, vai voltar, vai nos buscar, nos ama e morreu para nos salvar, não é isso? Então, que Deus nos abençoe, que Deus nos anime, que Deus nos ajude, que renove em nós toda a esperança, tá bom? O que está aqui, você vai se dividir em trios, mas eu quero me dirigir agora a você que está me assistindo, né? Na nossa temporada Verão 2021, acampar na MPC é uma experiência extraordinária. Ui! Então, essa frase nasceu assim, quando eu estava pensando o que é acampar na MPC. Eu falei hoje aí que eu sou um privilegiado, né? Sou um privilegiado. Às vezes eu recebo aqui um papai, uma mamãe que vem trazer um filho, ou até neto, né? E eu já estou recebendo neto aqui de amigos. E eles falam, nossa, Marcelo, você está aí até hoje e tal.
nossa, eu daria tudo para estar aí e tal. Eu falei, pois é, eu estou aqui fazendo as coisas que eu gosto há 48 anos, que legal, sou um privilegiado. Tenho o privilégio de ver minha neta aqui comigo, né? Nossa, eu curto fazer isso. E assim, foi uma pitada de tristeza, né? Depois de 54 anos, gente, deixa eu falar para vocês, 54 anos é o primeiro janeiro que não tem temporada. E eu estava todo tristonho, e aí a Débora veio e falou assim, aleluia, mas tem internet, tem a temporada online, oh. Então beleza, é isso. Queria que você, que está aí me assistindo, que você também tivesse um momento de gratidão a Deus, talvez você está aí com seu papai, com sua mamãe, vamos se juntar aí, ó. Agradeça a Deus pelas bênçãos desse ano, né, que passou. Também olhe para esse pano de fundo todo que está aí a seu redor, como um grande sinal da volta de Cristo. Jesus está voltando e eu desejo a você, acampante 2021, um ano maravilhoso. E prepare-se, porque 2022, muita coisa legal vai acontecer e eu esqueci que eu não posso ficar falando 2022. Então, tá tudo certo. Aí vocês cortam essa parte. Porque combinou que não ia falar e eu estou falando que eu estou doido para falar de 2022, que vai ser maravilhoso, mas nós vamos depois... Isso pode falar. 2022 vai ser maravilhoso, então não corte, por favor, essa parte. Vai ser sensacional. Pode falar que nós vamos fazer 70 anos? Nós vamos fazer 70 anos na MPC Brasil. Então, mas agora voltando aqui, você papai, você mamãe, você jovem, adolescente, criança, se ajunte aí, vocês podem ficar juntinhos, vocês podem se abraçar, vocês podem fazer cafuné um no outro, né? Então se abracem e agradeçam a Deus, orem, e eu desejo a vocês um ano maravilhosésimo. Beleza? E a gente... Cuidado, qualquer que seja, pois somente seria muito para ti. É meu, somente meu, todo trabalho. Trabalho é descansar em mim. É meu, somente meu, todo trabalho. E o teu trabalho é descansar em mim. Não temas quando enfim tiveres que tomar decisão. Entrega tudo a mim, confia de todo o coração. É meu, somente meu, todo trabalho. E o teu trabalho é descansar em mim. É meu, somente meu, todo trabalho. Trabalho é descansar em mim. Gostaria de fazer um convite a você, aproveitando o lugar, né, o ambiente, as coisas boas que esse lugar nos traz, as boas memórias. E a gente traz à mente aquilo que
como diz lá em Lamentações, aquilo que pode nos dar esperança. Então eu não sei como é que você veio, de repente você chegou aqui super animado, de repente você tá tudo legal. Amém. Então entrega mesmo assim. Porque quando tá tudo legal e a gente tá dando conta de tudo, a gente tem a tendência de achar que é a gente que tá fazendo as coisas. Mas não é. Não é. E de repente você chegou também confuso. E o convite é para entregar também. Para confiar em Deus. E entrega. Entrega mesmo. Suas dúvidas, seus anseios. Final de ano chegando. E a gente pensando aí nas resoluções de ano novo. O que a gente vai fazer no ano que vem. Como é que vai ser. Ninguém está sabendo muita coisa. Pandemia. Tudo que está acontecendo. A gente cantou aqui que Deus é soberano e Ele continua sendo. E é o Senhor da nossa história, Senhor de toda a história. Então entrega seus planos, entrega seu cansaço, entrega suas dúvidas, entrega o seu louvor, sua gratidão. Coloque tudo aos pés da cruz. Que é lá que a gente consegue fazer alguma coisa. Porque não é a gente que faz. Porque o trabalho não é nosso. O nosso trabalho é descansar, é disponibilizar. Disponibilizar a nossa vida, disponibilizar os nossos recursos, os talentos e dons que Deus tem nos dado. Entregar. Então esse é o convite. Entrega tudo a mim. Faça dessa música a sua oração nesse momento. Se você, obviamente, achar que deve. Mas eu te adianto que não tem outro lugar para a gente estar melhor do que aos pés da cruz. É muito bom estar aos pés da cruz. Não temas quando enfim tiveres que tomar decisão. Entrega tudo a mim, confia de todo o coração. É meu, somente meu, todo trabalho. E o teu trabalho é descansar. É meu, somente meu, todo trabalho. E teu trabalho é descansar em mim. Não tenhas sobre ti um só cuidado, qualquer que seja.